faço ideia. Não faço a mínima ideia. Eu só sei que é muito bom. Eu também não sei. E açúcar, e laranja espremida, e acho que só. Intumescente fox, blá blá blá. Ácido. Do ácido. Parece que tem ácido no suco. Citrato de sódio. Opa, sódio não é bom não. Tem açúcar e ácido. Maltodextrina? Tá muito esmagadinho. Nossa, é muito ingrediente. É muito comprido. Água, açúcar, suco de maçã? Esquisito isso, eu não sabia. Água, açúcar, suco de maçã, mas esse suco não é de... Por que tem suco de maçã no suco de uva? Não faz sentido. Acho que tem umas 5 laranjas dentro do saquinho. 14. Isso de laranja! Isso! Não encheu nem a colher toda. Só isso? Não faz bem. E que é esse resto tudo, então? Quantidade de frutas, eu fiquei chocada. Parece que realmente vem 39 uvas aqui. E não vem, né? Óbvio. Não é nem sabor artificial, né? Assim, é imaginário, né? A fruta mesmo. E se fosse uma coisa que já tivesse um rótulo avisando, contém X de açúcar, contém X de conservante, disso, daquilo, a pessoa já ia, poxa vida, será que eu vou realmente levar isso e dar pro meu filho? É bem pior do que eu imaginava. É, obviamente que tem alguns nomes que se colocarem para uma criança de 7, 8, 9, 10 anos, até 12 anos, enfim, eles vão fazer a mínima ideia do que se trata, um acidulante ascórbico. E eu acho que a gente também não. Glumerato de papapá, sei lá. Eu não faço ideia do que seja. Falta alternativa de bebidas mais saudáveis para consumir diariamente em casa, assim. Eles não estão muito preocupados com a saúde de quem está tomando, e sim com o lucro deles. Criar hábito saudável, né? Você comer bem, você está sempre bem. A gente é o que a gente come, não é? Né?